e ontem ele está meio duro, assim, no palco, porque ele quebrou o joelho, ele já não caiu, ficou um ano se recuperando, já está bem melhor, e a gente até brincou, que aqui no, é bem esses dias mesmo que ele ficou melhor, ele estava bem, bem ruim mesmo, né? Que ele voltou a andar com mais facilidade, ontem até dançou, mas graças aí à força dos cariocas aqui no Rio de Janeiro. Beleza? Já está.